queridos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos no residencial Gênesis 2 para mostrar mais uma casa linda, totalmente mobiliada, que ficou pronta recentemente. Mas antes, deixa o seu like, se inscreve no canal e já compartilha com seu amigo ou familiar que está buscando residências maravilhosas como essa. Vamos conhecer? Quero falar primeiramente, pessoal, da fachada, que se trata de uma arquitetura moderna, muito elegante, em cores imponentes. E aqui também eles aproveitaram para colocar bastante vegetação aqui, fazer um paisagismo elegante, combinando também com essa proposta de arquitetura. Detalhes aqui de revestimento em ripas e madeira. E desse lado aqui, fitas de LED, que à noite vocês podem imaginar como é a iluminação dessa residência. A porta aqui é pivotante em alumínio preto, uma porta imponente na cor preta. Deixa eu encostar aqui para mostrar para vocês. Fechadura eletrônica e puxador em aço inox. Aqui no hall social temos um pé direito duplo. Desse lado já temos o lavabo e eu gostei bastante aqui dos papéis de parede em cores neutras e um relevo. Um papel de parede de ótima qualidade, tá? Aqui as ripas de madeira também fazendo uma moldura no espelho, achei bem bacana. Recebeu essa porta oculta aqui, o home office. Bem discreta. Está climatizada também já com máquinas de ar-condicionado instalado, split. E aqui também essa abertura ampla aqui de canto, que você consegue trabalhar e se inspirar com as imagens naturais. O living aqui para dois ambientes também com pé direito duplo. E muitas aberturas aqui, como essa parede de vidro aqui, praticamente do piso ao teto, que proporcionou muita iluminação natural, tá? E deixou todos os ambientes ensolarados, tá? Aqui, a lareira dupla a gás. E aqui esse painel com ripas de madeira também, acompanhando o revestimento. A casa, pessoal, realmente ela vai ser comercializada com todos esses itens, tanto utensílios como decoração. Então, eles capricharam realmente nesse projeto. Aqui também o living recebeu bastante objetos decorativos e esse painel também charmoso na cor amadeirado. Aqui também já temos máquinas de ar-condicionado cassete, tanto aqui no living principal como na sala de jantar. Que recebeu essa mesa aqui, claro que tinha que ser aqui com a base em madeira, né? Então a gente percebe que tem bastante elementos da natureza. Tanto na cor amadeirado como verde, também bastante vegetação, tons de verde, diferentes tons. E aqui a cozinha, claro, totalmente integrada com essa ilha maravilhosa. E a bancada em quartzo branco, tá? Combinando com toda a marcenaria também, que deixou tudo muito clean. Todos os aparelhos de eletrodomésticos também já embutidos, tá? E bastante abertura. Aqui desse lado já tem também a área de serviço muito ampla, já com máquinas lave seca. E aqui a área gourmet, claro que é um dos destaques dessa maravilhosa residência, tá?
já tá aqui resolvido com marcenaria instalada, só falta a grade mesmo da churrasqueira. Mesa também, mesa redonda. E essa piscina maravilhosa com borda infinita, solário. Então aqui você tem gramado, você cliente. Que eu tenho tantos clientes que me pedem casa com gramado. Aqui, ó, tem essa oportunidade para você. Gramado para o seu filho brincar, pisar na grama, seu pet. Então você tem essa possibilidade aqui, tá? Dá vontade de tirar meu calçado e ficar descalça aqui para contemplar todo esse verde. Olha só que vista fantástica, pessoal. Isso aqui é exclusividade para poucos. Então você tem essa piscina maravilhosa com borda infinita de frente para essa vista. Incrível, né? O bacana aqui que eu quero mostrar para vocês, tá? São os trilhos embutidos e nivelados, que isso aqui é uma praticidade no dia a dia, que vocês sabem do que eu tô falando. E agora a gente vai conhecer as suítes, vamos lá. Vamos agora subir para conhecer as suítes. Antes vou mostrar para vocês a escada aqui com revestimento em quartzo branco e corrimão em vidro, vamos lá. Aqui, pessoal, desse lado da parede toda, ó, tem fitas de LED embutida, então imagina a iluminação dessa casa à noite também. De dia, temos o sol como convidado principal e à noite ela deve ficar muito linda. A casa conta com controle de energia solar. E agora a gente vai conhecer a primeira suíte, que eu já fiquei impressionada. Já está pronta também. Até com roupas de cama aqui. Essa suíte recebeu uma varanda que também contempla uma vista maravilhosa e exclusiva, tá? E climatizada também, já com ar-condicionado instalado. Tem o closet já com marcenaria instalada e aqui uma porta de correr que separa, tá? E o banheiro também, que eu achei um bom tamanho, já com box, chuveiro e com um acabamento bem clean. Aqui a gente consegue perceber melhor o pé direito da casa, pé direito duplo aqui do living. E a vista aqui de todos os ângulos. E agora vamos para a segunda suíte, que também achei um tamanho bom com o ar-condicionado instalado. O banheiro acompanha o mesmo tamanho, o mesmo acabamento e armários planejados já desse lado. Aqui, pessoal, esse lado da parede recebeu também um armário planejado que todo mundo gosta, né? Todo mundo gosta desse roupeiro, facilita muito no dia a dia, tá? Agora vamos conhecer a terceira suíte. Aqui já temos armário planejado todo esse lado da parede com portas espelhadas de correr. Cama king já toda arrumada. Você vai chegar em casa e já vai receber esse quarto te esperando para você relaxar. Só chegar com a mala, né, pessoal? Desse lado já temos aqui um painel também só para instalar a TV. Tem ar-condicionado instalado também. O banheiro também com a mesma configuração de acabamento, mas quero mostrar para vocês que você já vai receber sua casa assim, ó, com aromatizantes
tudo M. Martin e toalhas M. Martin, tá? Então a casa já vem até perfumada para te receber. Curioso para conhecer a Suite Master? Então você vai se impressionar. Veja só, vou mostrar já aqui o closet para vocês, que se trata de um closet amplo, já também com bastante marcenaria, muito espaço aqui, perfumado. Olha só que maravilha, gente. Esse aqui, ó, de bambu é o meu predileto. Lá em casa não pode faltar. Perfeito, tudo perfumado, cheiroso. Aqui o closet já tem abertura também, tá? Então tem iluminação solar e ventilação natural. E aqui é claro que temos uma cama king, tá? Ar-condicionado, é a suíte maior, é claro, tá? Tem a cabeceira, tudo já resolvido. As persianas são todas automatizadas, pessoal. Só a gente não vai conseguir abrir aqui para vocês, tá? Que eles estão arrumando. Mas está tudo automatizado já, tá? E agora vamos conhecer a sala de banho. E aqui o banheiro do casal. Claro que recebeu essa banheira de imersão com a vista espetacular. Me fala se não é um sonho uma vista dessa, gente. Desse lado também tem o box com ducha dupla de teto e cuba dupla. O terreno possui 430 metros e mais de 600 metros de área construída. A garagem a gente não vai mostrar porque eles também estão finalizando, tem os itens lá, tá? Mas tem aqui acesso para a garagem e por dentro também. São quatro vagas cobertas e tem uma dependência para funcionários. E o nosso vídeo acaba aqui. Coloca nos comentários que você mais gostou dessa fantástica residência, que eu quero saber e vou adorar interagir com você. Até a próxima. Deixo você com essa vista maravilhosa.